bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e eu hoje trago-vos mais um weekly vlog. Neste momento são 5:30 da tarde, é segunda-feira, eu cheguei há 10 minutinhos de casa e chegou uma encomenda da Prozis que eu fiz. Basicamente eu comprei um difusor assim de cheirinhos com água. Pode ser só um difusor de vapor de água, mas eu vou pôr cheirinho porque eu gosto de ter o meu quarto cheiroso. Eu já queria um difusor desde há imenso tempo, só que todos os que eu encontrava eram demasiado caros para o que eu queria dar para um difusor. Eu encontrei este na Prozis, é um tamanho pequeno, como vocês podem ver, isto é a minha cara, isto é o difusor. Mas ele não deve soltar tanto cheiro, mas faz o mesmo efeito. Então, eu comprei, eu acho que só havia nesta cor assim de madeira, mas eu de qualquer forma achei esta cor super bonita. E depois comprei isto, custou 12,99 se não me engano. Depois comprei esta essência aqui, que é de baunilha, há de muitos outros sabores, eu comprei a de baunilha. E ela custou 4,99, mas eu acho que vai durar imenso porque poucas gotas dão para imenso cheirinho. Isto vem aqui com um cabo USB para ligar ao difusor. E depois, como na prática vocês podem meio que juntar pontos e com esses pontos trazer coisas grátis, eu trouxe estes muffins gluten free de chocolate. Yay! Já está, ele é pequenino, mas eu acho que até é um tamanho bastante bom e vocês conseguem. Desculpa, isto aqui a cama não está feita porque mudei as cenas. Vocês conseguem ver que está a sair. Eu acho é que eu vou mudar de sítio porque eu na secretária muito provavelmente eu vou dar uma pancada a isto quando estiver a estudar. Talvez lá na mesa de cabeceira. Ok, então encontrei aqui um sítio. Eu acabei por pôr na minha cómoda porque assim eu consigo que ele seja ligado ali. E também aqui, e a sério, ele está a cheirar muito bem. Eu só pus tipo 3 gotinhas do, como é que se chama? Yummy Drops, eu acho. E eu li no site da Prozis, vocês podem pôr isto na vossa comida, ficar com sabor a baunilha ou nos difusores para cheirar. E o cheirinho é realmente muito bom. E eu estou a adorar isto. E acho que vale super a pena porque é super baratinho. Agora vamos provar estes meninos. Isto é mesmo gostoso. Geralmente as coisas sem glúten elas são meio secas e assim, mas isto é mesmo bom, eu adorei, é super fofinho. Entretanto, acabei de fazer tudo o que tinha planeado para hoje, tudo, parece pouca coisa, porque são 3 quadradinhos, mas meio que vou ter a apresentação amanhã e também vou ter ficha então de estudar. Também já jantei, tomei um duche, porque é que estou assim com o cabelo, porque não lavei o cabelo. Agora vou imprimir o trabalho de geologia, que é para entregar amanhã. E depois vou dormir. Vocês já sabem que os meus weekly vlogs são assim bastante calminhos, porque. Até amanhã. Boa tarde, boa tarde. Então, hoje é terça-feira. Neste momento são 7:56. Oh, não sei se dá para ver. Eu cheguei agora porque à terça-feira tenho apoio de Físico-Química, acaba às 6, a minha mãe só pode ir buscar às 6:30 e enfim. Está muito calor e eu gosto de calor no verão. Não quando estou a ir para a escola porque não gosto assim tanto, mas enfim, estou com esta t-shirt aqui. Acho que é da Pool, mas é do ano passado e estava com umas calças pretas, argolinha, argolinha. Vou tomar um duche porque estou a morrer. Aqui sobre o difusorzinho. Ontem ele teve ligado meia hora e a minha casa tem a cave mais 2 pisos. O meu quarto é cá em cima. Eu estava de porta fechada. Os meus pais, quando entraram em casa lá embaixo, sentiram o cheiro. Isto é pequeno e teve só meia hora ligado, portanto é muito bom. Portanto, eu vou agora ligá-lo para quando sair do banho o meu quarto cheirar Então, super bem. hoje é quarta-feira, neste momento são 6:28, eu já cheguei a casa. De manhã eu até vos ia mostrar a minha roupa e assim, só que entretanto eu meio que saí de casa à pressa, esqueci-me completamente. Como a minha última aula foi educação física, eu estou neste estado porque já tomei um duche e mudei de roupa. Saí agora do banho, então estou a limpar a minha cara porque senão à noite eu sei que me vou esquecer, eu preciso fazer logo depois do duche. Eu ia ter teste português na sexta, mas entretanto ele foi adiado e eu não estou assim tão feliz com isso porque foi adiado para uma semana onde haviam testes, esta semana não haviam. A parte boa é que hoje, em vez de estudar para o teste de português que era na sexta, vou poder acabar o meu trabalho de filosofia, que é um trabalho individual, não é para apresentar, é apenas para entregar à professora. É para entregar até à próxima sexta, mas eu quero acabá-lo no máximo até esta sexta para entregar já, deixar tudo prontinho, entregar na terça-feira, que é a aula de filosofia,
e fica já despachado. Eu não tenho postado muitos vídeos porque este final de período está a ser difícil, é muita coisa para fazer, eu estou um bocadinho cansada para ser sincera e sendo que ao final do ano estou a dar um bocadinho mais prioridade à escola, muito mais. E para além disso, depois das minhas aulas acabarem dia 5, se não me engano, eu ainda tenho os exames, o meu último exame é dia 26, portanto nós não vamos ter muitos vídeos até ao final de junho. Muito provavelmente não vou ter muitos vídeos, mas depois no verão eu compenso-vos, eu juro. Nem sequer sei se este weekly vlog vai ao ar, porque eu nem sei se vai estar interessante o suficiente para eu postar. Por exemplo, a semana passada eu gravei um weekly vlog, só que eu estava a editá-lo e não estava a achar interessante, porque não tinha gravado quase nada e então... Entretanto, eu há duas semanas fiz o segundo furo, eu tenho aqui um sangue que está sem brinco, e fiz o segundo furo nesta orelha e nesta orelha, só que eu estava a desinfetar super bem, tanto que esta não deu problemas nenhuns, mas esta deu uns probleminhas, eu acabei por tirar o brinco e agora o furo fechou, mas eu depois do verão, lá para setembro, outubro, vou voltar a furar exatamente no mesmo sítio, porque eu gostei do furo e não o quero perder porque houve este problema. Entretanto, estou é triste porque amanhã é o último episódio da terceira temporada de Riverdale. A quarta temporada está confirmada, mas eu sei que vai demorar a sair. Para compensar, eu estou viciada em The 100, vou na temporada 3 e também estou a gostar muito de Orange is the New Black. Também, acho que também vou na 3 ou na 4, mas dei uma pausa porque viciei mais em The 100 e como não tenho assim tanto tempo eu não consigo ver muita coisa ao mesmo tempo. Mas eu depois nas férias quero ver se faço um vídeo sobre séries, porque eu tenho estado viciada em séries. Vou então acabar o trabalho de filosofia, não sei se acabo hoje ou amanhã, mas vou avançar com ele e não sei se até amanhã ou se até lá. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um dia de vlog, deixa-me só abrir aqui a janela por causa da luz. Então, neste momento é quinta-feira, são mais ou menos 4 da tarde e eu estou assim, basicamente eu ontem alijei-me na educação física, fui contra a parede, vou tentar mostrar-vos, eu fui a correr e eu fiz assim com a mão, só que tipo, na altura não tinha doído assim muito, estava-me a doer um bocadinho o pulso, mas nada demais, ao fim do dia estava a doer um bocadinho, mas nada demais, e hoje de manhã eu acordei com a mão um bocadinho inchada e estava também um bocadinho roxa, e eu, se não fosse a mão direita, se calhar nem tinha ido ao hospital, mas como era a mão direita que eu escrevia, não sei o quê, e como não estava muita gente no hospital, porque era uma quinta-feira ou meio-dia quando eu fui, fui lá rapidinho, demorei 2 horas, mas pronto. Entretanto, eu não parti nem nada, mas eu meio que dei um jeito. Não é nada muito grave, só tenho que ficar com isto uns dias e pôr gelo também durante uns dias para meio que isto imobilizar um bocadinho e para ver se melhora, porque eu escrevo com esta mão e eu preciso dela. Entretanto, quando cheguei a casa, obviamente a primeira coisa que eu fui fazer foi ver Riverdale, porque hoje foi o último episódio da terceira temporada, o último, eu nem acredito, acabou, não vou falar de como acabou porque não quero dar spoiler, mas vocês veem Riverdale. A parte boa é que há a quarta temporada confirmada, eu amo Riverdale. Oi, oi, então, hoje é sexta-feira, estou a falar com vocês agora, estou a gravar do telemóvel, eu fui para a escola de manhã, tive português, geologia, apresentei o trabalho e depois tive matemática. Quando saí, fui almoçar ao meio com umas amigas minhas e depois nada,
depois é agora, estou a vir para casa, já estou quase a chegar a casa, peguei agora a falar com vocês, apesar de estar no telemóvel. Eu até ia gravar no Mac, mas dei uma esquecida, e é bem engraçado que quando eu venho para casa a esta hora, eu passo aqui no meio das ruas das casas e só há pessoas tipo, com mais de 60 anos na rua, muito engraçado. Depois tipo, de manhã e ao fim do dia já há mais gente, mas a esta hora é vazio. Estavam agora mesmo as pessoas a sair de casa, eu estava a falar e não tinha visto que estavam mesmo à minha frente. Passei umas belas figuras, não devem estar a ver nada. Olá! Olá! Como foi o teu dia? Eita! Diz olá, minha bebê! Oi! Oi, oi, oi! Dá beijinho! Oi, gorda! Gorda! Agora sim, no meu quarto! Sabe mesmo bem chegar ao quarto e ter o quarto arrumado. Tipo, eu hoje deixei tudo arrumadinho antes de sair de casa, como vocês viram. Então sabe mesmo bem, porque agora, antes de estudar, não tenho de arrumar o quarto. Fim de semana, finalmente! Essa semana parecia que nunca mais acabava, sério. Ok, então, algum tempo se passou. Eu, durante a tarde, estive a estudar, tanto que já cumpri alguns dos objetivos da minha lista. A grande maioria não, porque... digamos que de resumos e cenas para escrever eu fiz tudo hoje, depois o resto eu vou fazer amanhã e domingo. Eu já estou sem a minha ceninha do braço porque vou-me agora deitar e não é suposto a dormir com aquilo. Também o meu bolso já está a começar a ficar melhor, o que é fixe. Eu não sei, mas eu estou mesmo cansada, estou a sentir que desde que o terceiro período começou, que eu comecei cansada o terceiro período, não sei explicar, que logo no início eu comecei a sentir-me cansada. Mas enfim, uma fase passa, faltam 2 semanas e 3 dias de aulas e depois ainda falta 1 mês para os exames, 1 mês e meio quase, de biologia, mas enfim. Bom dia. Bom dia, bom dia. Agora com uma melhor cara. Neste momento já são 10 para as 9 da manhã e eu comecei a estudar, agora é que me lembrei que estava a gravar vlog. Comecei agora mesmo, nada de mais. Eu comecei por inglês, vou ter teste na segunda-feira, já é sábado. Vou fazer só uma pequena revisão, vou fazer uns post-its com a matéria que sai, porque não vale a pena fazer uma folha inteira de resumo, porque é pouquinha coisa, só mesmo para rever. Peguei aqui neste bloco de post-its, verdinho, escrevi o título e vou escrever meio que aqui a matéria. Vou ter que me dedicar bastante de manhã porque mais para a parte da tarde vou sair de casa, porque logo à tarde é a final do jogo do Benfica e quem me segue no Insta sabe que eu vou ver bastante jogos e a final, obviamente, temos de ir, né? Portanto, vamos estudar por aqui. Pronto, entretanto fiz este post-it e este post-it e pus aqui na minha janela de post-its, que não é uma parede, é uma janela, mas é a mesma coisa, que eu tenho aqui alguns, não são muitos post-its que eu tenho aqui, mas são alguns que eu vou fazendo e como não tenho bem sítio onde os colar, acho que eles aqui na minha janela ficam bem. Então, hoje é domingo, eu gravei pouquinha coisa ontem depois de ter saído de casa lá no Benfica e assim, quase não gravei nada, mas é porque também depois era um bocadinho chato para quem também não é do Benfica estar a mostrar. Enfim, hoje é domingo e neste momento são
7h40 da noite. Pois é, eu não gravei o dia todo, foi basicamente um dia de estudos. Não tive assim grande coisa para vos mostrar, porque isto não é um study vlog. Depois, de resto, a minha secretária está uma desarrumação. Tem aqui caderno de estudos de matemática, tive a fazer exercícios de física, o meu caderno normal, tive a estudar inglês, química, resumos de geologia, também tive a estudar. Enfim, a minha to-do list deste fim de semana ficou completa. Aqui matemática não tem os certinhos todos, porque eu ainda vou rever mais durante a semana cada certo, assim como ali os exercícios de, está aqui biologia, mas é geologia, que eu vou rever amanhã e terça-feira, porque terça é quarta. Mas pronto, foi este o resumo do meu dia. Desculpa não ter gravado, mas é que eu estava mesmo focada. Portanto, eu espero muito que tenham gostado deste weekly vlog. Se gostaram, não se esqueçam de deixar um mega like, dizer nos comentários o que é que acharam. Se querem mais weekly vlogs aqui no canal, não se esqueçam de dizer. Apesar de, eu sei que eu ando um bocadinho ausente aqui do canal, mas é porque a escola está a acabar, eu vou ter exames, eu estou a focar um bocadinho mais, muito nos estudos. Mas enfim, um grande beijinho e até à próxima.